Vamos ver. Quem pegar a bolinha vai tentar a sorte aqui. Atenção. Marquito, Marquito, Mineiro, não deixa eu dar você hoje. Por que eu não posso? Vai, Mineiro. É tu chute. Vai chutar, Mineiro. Não é com muita. Vai lutar boxe? Não é, cara. Vai, patrão. É chute só. Olha lá, vai chutar, chuta. Vai, meu Deus. Deus. Ah, deu certo, deu certo. Vem. O que você vai fazer com essa bicicleta? Ô, patrão, tudo bom? Que é? Menino, olha só. Eu tava subindo ali, aí naquela subida, assim, uma aurora toda assim, toda... Loira. Pavorou, caiu? A Milene foi sentar aqui, programa ao vivo. Ela foi sentar. Sentou você pensou que você pensou que era duro? Eu pensei que era duro, patrão. Que coisa que não é dura. Não é duro. Vai. Você tava lá, subindo, tava lá e daí? Aí uma aurora, tava assim, uma aurora. Loira! Você conhece ela? Não, não conheço. Aí ela foi, aí virou pra mim e falou assim, Zezinho, aí tudo bom? Eu falei, opa, tudo bom? Eu falei, boa demais. Ela falou assim, tudo jóia? Eu falei, tudo bom. Ela foi, pegou assim, jogou a bicicleta do lado assim, aí ficou olhando pro meu zóio assim, eu fiquei meio de rabo de zóio olhando pra ela. Ela falou assim, tudo bom? Eu falei, tudo bem. Aí arrancou a roupa, tipo, Deus do céu, arrancou a roupa e jogou assim no chão. Arrancou essa de gostinho no chão. E a calcinha que ela arrancou, você acredita? Calcinha. Ah, você viu também? Não. Aí tirou tudo. Aí falou assim, olha. Nossa, falei, mãe. Aí falei, ficou pelada, rua. Pelada. Toda a roupa, mano. Bicicleta. Jogou a bicicleta no chão. É, olhando. E daí? Aí, e falou assim, falou o quê, por exemplo? O que ela falou? Ela falou assim, se você tiver a fim de pegar, pega. Aí eu olhei assim, peguei a bicicleta. Você... Pegou a bicicleta? Você acha? Lógico. Você acha que eu sou bobo? Que a roupa dela não serve nem eu, não, senhor. Tá bom? Vamos continuar o programa. Vai. Quem que é? Quem que tá lá? Tá lá já? Tá. Como é que chama a moça lá? Moça? Como é que se chama a moça? Meu Jesus! Marca do meu pé, seu ratinho! Como é que se chama a moça lá? Ué, moça, eu não disse o nome ainda! Aquela uma que você levou lá! Ah, dali? O nome dela é Girlene! Girlene? É! Fala, Chiri! Não, eu não, seu ratinho, é ela! Fala! Girlene! Pare que ele tá brigando, viu? Pare! Girlene! Girlene, vamos ver se ela tem sorte? Vamos ver? Renata, o que você tem aí? A cobra da Renata! Sim ou não? Você quer a cobra da Renata? Girlene! Não? Ela falou sim ou não? Não! Não? Toma a cobra, Zé! Você quer... Ela quer uma televisão, sim ou não? Fala. Ela não fala. Meu Deus, vai lá, seu. Ela falou alguma coisa? Ela só deu um sinal. É, patrão. Não, tem que falar sim ou não. Ela fez joia. Vai lá e fala pra ela. Sim ou não? Então sim. Ela fez assim, ó, joia. Sim ou não? Agora ela falou sim. Sim. Isso. Ela tá gemendo. Muito bem, tá com a televisão. Quer trocar a televisão por todos os produtos, sim ou não? Sim! Tá com todos os produtos. Sim. Quer trocar todos os produtos pelo... Alho, cebola. Alho. Pelo alho do Zé Sem Gasolina, sim ou não? Não. Ela falou não? Não! Ela está com todos os produtos. Quer trocar todos os produtos pelo algodão doce? Sim ou não? Não! Que sorte! Quer trocar todos os produtos pela geladeira? Sim ou não? É fria. Não! Quer trocar todos os produtos por esse fax que não usa mais? Sim ou não? Esse é do bom. Fax que lindo. Não! Não quer.
É, ela não quer estar com todos os produtos. Quer trocar todos os produtos pelo violino sem corda da Renata, sim ou não? Existe! Não! Muito bem. Agora ela troca. Quer trocar todos os produtos pela televisão, geladeira, pelo fogão e pela máquina de lavar, sim ou não? Ela está com a geladeira, fogão, televisão, máquina de lavar e fogão. Quer, é a última. A última. Ai, ajuda. Quer trocar todos esses produtos por essa carta de baralho do Marquito Cira? Do Santos? Do Santos? Não! Então ela ganhou então. Ela ganhou uma televisão, uma geladeira, ganhou um fogão e ganhou a máquina de lavar. Muito bem. Muito bem, venha, venha. Então, aqui tem que venha. Vixe! O que você acha que você ganhou? O que que você acha que você ganhou? Uma escova pro cabelo. O que você acha que você ganhou? O que você acha que você ganhou? Ah, eu não quero. Não. Quer a bacia? Você não? Já tomou banho de bacia? Eu ganhei uma máquina. Já tomou banho de bacia? Não é porque, não. Já tomou banho de bacia? Eu, quando casei, ganhei 29 bacias. Presente de casamento. Que ele teve como dar um presente de casamento. É, pra tomar banho. Por isso que eu sou contra presente de casamento. Eu chamo a presente, tem que dar dinheiro. Dá dinheiro. É, isso vai lá, dá dinheiro. Põe no envelopinho o dinheiro. Não é verdade, Batatinha? Já casou, Batatinha? Batatinha, quando... Já casou? Cinco vezes. Já casou faz tempo? E você recebeu bastante presente de casamento? Você não nem casou. Batatinha! Recebeu o presente? O que que você ganhou? Tintura de cabelo. Você lembra? Tempo assim, você também não. Eu ganhei aparelho de jantar, mas isso que você falou é legal mesmo. É verdade. Eu sou contra dar presente. Eu sou a favor, põe o dinheiro no envelope, quem precisa saber. Compra o que precisa. A pessoa vai lá, você dá o que você pode. E a pessoa vai lá, compra o que quiser. É muito mais lógico. Então, arruma a cama, fica. Eu tinha 29 bacias. Pra que é isso? Quatro pinico, nem tanta bunda. Vamos lá. Você ganhou uma televisão, você ganhou um fogão, você ganhou aquele fogão, você ganhou uma geladeira e a máquina de lavar. Parabéns, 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 obrigado.